Socorro! Tem alguém aqui em casa! Tá no quarto do meu pai e tá mexendo nas coisas! Pelo amor de Deus, você tá aí? Eu acho que é ele e eu não sei. Meu pai só chega de viagem semana que vem. Eu não sei quem tá aqui. Igor, tu tá aí? Igor, acorda, cara. Tá acontecendo uma parada muito sinistra. Oi, Matheus. Bicho, olha a hora, cara. Que foi, hein? O que é que tá acontecendo? Cara, eu acabei de receber uma mensagem da Larissa. Tá doido, cara? Tá viajando? Vai dormir, bicho. Mano, eu não sei se eu tô sonhando, se eu tô ficando louco, mas ela tá aqui dizendo que tem um cara na casa dela, mexendo nas coisas do pai dela. Mateus, O pai dela viajou, cara. A gente sabe disso. Eu sei, é isso que eu tô querendo dizer. Não pode ser o pai dela. Mateus, é claro que não pode ser o pai, do mesmo jeito que não pode ser ela, bicho. Oh, Mateus, você tá impressionado, cara. Essa mensagem aí pode ser até antiga. Não é antiga, acabou de chegar. Mateus, eu sei que é difícil superar, cara. Eu sei. Vocês se amavam. Ela era tua namorada. Mas não tem como ela ter mandado mensagem nenhuma, Mateus. E a gente sabe por quê. Ela tá morta, cara. A Larissa morreu já tem 10 dias. Mateus, vai dormir, cara. Tu tem o número do pai da Larissa? Mateus, você quer que eu vá aí, cara? Tu deve estar muito assustado, brother. Não, não preciso. Eu só queria falar com o senhor Carlos. Falar o quê, cara? Vocês nunca se deram bem. De repente tu vai e liga pra ele pra dizer que tu tá sonhando com a filha dele, que tá morta. Eu acho que tu só vai piorar as coisas, cara. Ficou o celular de Larissa. Quem guardou? Pode ser alguém querendo me assustar, sei lá. Vamos fazer o seguinte, cara. Eu vou lá tentar falar com a Lê. Ela é irmã da Larissa e guardou o celular desde o dia do enterro. Ah, é mesmo. Eu tenho o número da Letícia. Deixa que eu falo com ela. Por quê? Mateus, tu esqueceu o que tu fez? A Larissa era brigada com a irmã por tua causa. Mas agora a situação é diferente. A Letícia nunca foi santa também. Ela sempre teve inveja da irmã. Eu me arrependo de ter traído a Larissa com ela. Mas o importante é que a Larissa me perdoou e a gente já estava bem. Você que sabe, mas ó, só me promete que você não vai brigar, tá bom?
Letícia, sou eu. Eu sei que a gente nunca mais tinha se falado, mas é que aconteceu uma coisa estranha. Mas deixa eu te perguntar, tu ficou com o celular de Larissa? Matheus, tu tem noção de que horas são? Eu sei, é tarde, mas é que... parece que alguém me mandou mensagem no celular da tua irmã. Tá fazendo isso com a gente, cara? Por que você tá fazendo isso comigo? Minha família toda tá tentando superar. Meu pai nem fala mais comigo por tua causa. Porque eu só vivia brigando com ela por tua causa. Eu tô tentando me reaproximar dele. A gente já perdeu a nossa mãe quando pequena. Meu pai é minha única família. Por que você não some? Letícia. Olha, eu sei que eu não devia ter entrado na vida de vocês. Minha vida virou uma loucura também e eu não ia falar contigo hoje se eu não tivesse tão perturbado. Mas realmente tem alguém querendo tirar meu sono. Eu fiquei com o celular da Larissa. Mas não tá comigo agora. Tá com quem? Pedi pra levar pra desbloquear. Claro, tinha senha. O celular ainda tava novo. Dava pra alguém usar. Peraí, quem tu mandou desbloquear? Conhece. É seu amigo, o Igor. Ele disse que podia me ajudar. Que conhecia. Alguém que podia fazer isso sem cobrar nada. Não era tão difícil assim? Eu dei pra ele. Inclusive, eu... Deve estar pronto. Igor, é tu? É tu que tá fazendo isso comigo? Por quê? Encostado a mão em mim. Nunca tinha me batido. Eu tô muito assustada. Eu tive medo dele me matar. Eu não sinto mais vontade de viver. Larissa me mandou na noite que você espancou ela, Matheus. A Larissa estava sofrendo de depressão fazia dias, cara, e tudo por tua culpa, Matheus, tua culpa. Você é o culpado pela morte dela. E a família tá achando aí que ela tomou os remédios errados, que tentou tomar alguma coisa para aliviar a dor e se enganou. Quando na realidade ela estava sentindo uma dor muito mais forte na alma, Matheus. Olha, cara, eu vou te dar a chance de você se redimir, Matheus.
Eu vou te dar o telefone do pai dela. E tu vai ligar pra ele, cara. E tu vai chegar nele e vai contar toda a verdade, tintim por tintim, Matheus, sem enrolação. E vai ser o pai dela que vai te julgar, cara. Boa noite, seu Carlos. Quem é? Quem tá falando dessa hora? Sou eu. Escuta. Minha filha. Minha filha já morreu. Eu não tenho mais obrigação nenhuma de te aturar. Entendeu, rapazinho? Entendeu? Calma. É só pra dizer que eu sei porque ela tomou todos aqueles remédios. O que tu tá falando? Hein? Ela não tava doente pra ter exagerado os remédios. Ela tomou todos de propósito. Foi suicídio. Ela tava com depressão. Ela sofria. Sofria violência. Eu tinha terminado com ela porque eu descobri que ela me traía. É, com meu melhor amigo, o Igor. Ele batia nela. Batia muito. Batia porque ela há tempo já não queria mais ter nada com ele. Porque ela me amava. Ela se matou porque não conseguia se livrar dele. O Igor é o assassino dela. E eu sou o grande amor da vida dela.